devolve, passe, diagonal, devolve, passe, diagonal, devolve, passe. Isso, bora, bora, isso, levantado, bora, bora, aê, agora aqui. Boa. Boa. Aê, aê. Bora, bora, ótimo, agora. Bora, bora, isso, agora, levanta, bora, bora, agora, agora. Vai, isso, boa, boa, vai, isso, que beleza. Vai, vai entrar, e agora, agora, essa aqui, vai entrar, vai entrar. Boa, boa, é rápido aqui, ó. Isso, boa. Bora agora, tá no cantinho, vai! Aí! Boa! Boa, boa! Isso, boa! Isso! Ficou, vai entrar! E essa aqui, ó! Vai entrar! Boa, boa! Boa, Diego! E essa aqui, vai, vai! Aê, pô! Cedo para se falar, né? Jogadores quando mudam de liderança, sempre os primeiros treinos são... Eu prefiro dar mais tempo ao tempo para fazer uma análise mais consentânea com a realidade, né? Senão você é meio leviano aí de dizer que foi bom, é ótimo, um ambiente bom, né? Eu acho que o grupo é bom, como todos falam, em termos de dia a dia, de prática, de procedimento, já está bem habituado, né, com a rotina que tem que ser de um núcleo de futebol. Agora vamos ver, cara, treinar e jogar e ver como eles vão reagir e a resposta que vão dar. Agora, muita coisa boa chegar e ter 2, 3 semanas para trabalhar. Não é a realidade do nosso futebol. Então já tem o jogo dia 19, vamos em frente nisso aí. Não tem nada a fazer a não ser treinar nos dias que é possível, conversar com o grupo, né? Nada de alterações significativas, porque não há tempo, você pode criar problemas. Só que é um jogo já decisivo, né? A gente sabe que nessa fase um empate leva para os pênaltis, né? Então o objetivo é ter a vitória para evitar um desgaste maior e começar o Carioca de uma maneira positiva, porque é importante. Que eu sou como profissional de futebol no Brasil, né? Porque eu comecei minha carreira fora, eu devo ao Botafogo. E já falei isso publicamente várias vezes, não foram poucas. Um dos momentos mais emocionantes para mim era ouvir a torcida do Botafogo cantar o hino. Né? E a gente quer cantar o hino nos momentos positivos, que sejam bastantes. Né? Então, é tudo que eu sou devo ao Botafogo, e Botafogo é a sua massa de torcedores. É o glorioso.